Last one a little bit better. Now in the middle, okay? We start on black. O próprio currículo do treinador fala por si próprio, né? É um grande treinador, trabalhou em grandes equipes, tem grandes conquistas, que ele tenha muito sucesso aqui também no Lancarã. Tenho certeza que ele vai encontrar pessoas maravilhosas aqui, trabalhadoras, e que ele consiga trazer a confiança, a autoestima que o nosso time precisa. Oh,
Mustafa Dənizin rəhbərliyi altında ilk məşqimizə çıxdıq. İnşallah əlimizdən gələn elədiyi ki, Xəzər Lənkəran uğurları üçün çalışaq. Başda Mustafa Zov olmaqla bütün texnik heyət. Əlimizdən gələn elədiyi ki, komanda öz layiqi yerini tapsın. Başda məşqlər qorusu olmaqla bütün komandaya uğurlar aldı. O treinador, a gente sabe que ele é muito competente, ganhou vários títulos, famoso, reconhecido. E esse primeiro treino mostrou o que ele quer, que é um time com posse de bola, com jogar em velocidade para o ataque. Então, acho que a gente tem tudo para pegar logo esse ritmo que ele quer desenvolver com a gente e já nessa quarta-feira já voltar a vencer, que é o que a gente mais quer. Voltar a vencer nessa quarta-feira e a gente tem que sonhar e acreditar que daqui para frente vai ser muito melhor.